entusiastas da ciência livre sem filtro. Meu nome é Lucy, você está no canal Make Science BR. E no Detalhando de hoje, eu quero falar para vocês um pouquinho, bem rapidamente, sobre um novo tipo de série que vai ter aqui no canal, que, para quem não sabe, foi uma votação que eu fiz lá no Twitter perguntando se vocês achariam interessante ou não e qual o nome depois, né? Então, se você ainda não me segue nas redes sociais, segue lá, tem Twitter, Instagram, Facebook. E agora eu criei um grupinho no Telegram, que também vai estar agora na descrição, pra gente trocar ideia e de vez em quando apareço lá. E para vocês que gostam do meu trabalho aqui na internet, se conhecerem, trocar ideia também, pode ser um lugar de conhecer pessoas legais. Porque quem me segue é muito legal. Então, já sabe, já seria um selinho de garantia, né? Mas então, né? O novo estilo dessa série, né? O novo nome dessa nova série vai se chamar Delineando. E o Delineando é basicamente um Desmaquiando a Ciência, só que sem a parte da maquiagem. Por quê? Porque, infelizmente, eu tenho algumas limitações de fazer maquiagem. Primeiro, eu tenho pouca maquiagem, então eu não tenho. Tudo bem que isso não é desculpa quando você tem a técnica, né? Mas eu tenho pouca maquiagem para fazer as coisas, inclusive em quantidade. Muito do que eu tenho foi doação e tal. Então eu agradeço muito a quem doou, principalmente a Camila, a irmã dela, a irmã do Tutu. E, enfim, que é a Catarina, né? Enfim, a. Então, assim, essa parte de fazer a maquiagem, pra mim, ainda tá um pouco complexa, porque além disso, eu tenho muita dificuldade da técnica, então eu não consigo inovar muita coisa. Tipo, tudo bem, agora que eu consegui melhorar um pouquinho meu delineado, mas, por exemplo, eu ainda não sei esfumar. E assim, eu sei que isso é com prática, e infelizmente eu não tô conseguindo ter tempo nem ânimo pra praticar. Porque, como eu sempre defendo aqui no canal, né, maquiagem é uma manifestação artística, e quando você não tá com inspiração, não importa você tá lá treinando, repetindo e tudo mais, não vai ficar legal, porque você não tá ali no seu melhor, né? Inspirada, né? Então, esses períodos tá sendo complicado para todo mundo, por causa da quarentena e tudo mais, e pra mim não é diferente. Então, o Desmaquiando a Ciência, ele não vai deixar de existir, ele vai continuar nessa frequência baixa, infelizmente. Mas para mim não ficar sem produzir conteúdo de informação, né? Porque o Desmaquiando a Ciência, junto com os andos, né? Biologando, filosofando, paleontologando e o Ciência Trans, eram os únicos que eu estava produzindo conteúdo informativo. E eles são muito raros, né? Então o Desmaquiando era o mais frequente e ainda assim era raro. Então, trazendo o Delineando, você é capaz de continuar trazendo esse conteúdo informativo de uma forma similar ao Make Talk, né? Seria então esse vlog, assim, não ia ter slide, não ia ter edição nenhuma, seria eu falando sobre um assunto, só que falando do assunto sem estar me maquiando. Eu fico triste porque, assim, a alma do meu canal era para ser Desmaquiando a Ciência, era para mim estar sempre aqui maquiada e tal, e fazendo as coisas, mas infelizmente eu vi que eu não sou capaz e. Não sou capaz no sentido do momento, assim, né? Me faltam essas coisas que eu falei. Mas eu vou continuar dando o meu melhor, vai continuar existindo. E a gente vai levando, e quem sabe um dia eu não fico a mestra das maquiações aqui. E aí o delineando até desaparece e volta a ser só o Desmaquiando a Ciência. Vamos ver. Então, semana que vem, eu acho, já deve ser o primeiro delineando. E aí eu gostaria muito que vocês deixassem a sua opinião do que vocês acharam e tudo mais. E é isso. O detalhando é sempre muito simples, é só explicando as coisas da minha pessoa ou do meu canal, né? E então é isso. Agradeço muito a todas e todos e todes que acompanham o meu canal. Muito obrigada. Espero que vocês estejam gostando do meu trabalho aqui. Eu estou tentando ficar mais ativa na internet de modo geral, né? Fazendo threads no Twitter. E vou tentar trazer essas threads lá pro Facebook e Instagram também. E é isso, vamos ver o que vocês vão achar, né, dessa nova fase que eu tô tentando trazer aqui pro canal. Espero que vocês gostem muito. Muito obrigada mesmo a todos que acompanham. E é isso. Um grande beijo para vocês. Tchau, tchau.